Relaxe, xerife. Você está prestes a virar notícia. Salve aí, galera. Tudo beleza com vocês? Cara, depois de a gente ter zerado o jogo em 13 minutos, vamos ver agora como é que seria caso a gente prendesse ele e vamos continuar o gameplay a partir daí. E haverá um acerto de contas. Foi por isso que iniciamos o projeto. Porque sabemos o que acontecerá em seguida. Eles virão, tentarão tomar de nós, tomar nossas armas, nossa liberdade, nossa fé. Mas não vamos permitir. Xerife, espera um pouco, delegado. Não deixaremos que sua avareza, que sua imoralidade, que sua depravação nos machuquem mais. Xerife, não, não haverá mais sofrimento. Não. Calma. Foda-se. Joseph Seed, eu tenho um mandado para sua prisão por suspeita de sequestro qualificado. Agora dê um passo à frente e levante as mãos. Cara, aquele... Olha ali na esquerda. Aquele cara é igualzinho a ele. Do nosso jardim. Vem que vieram atrás de mim. Eles vieram me levar para longe de vocês. Vieram destruir tudo o que construímos. Espera aí, não toque nessa arma! Aguardem, abaixem as armas! Abaixem as armas! Abaixem as suas armas! Mantenham a calma! Sabíamos que este momento chegaria. Nos preparamos para isso. Vão. Vão. Deus não permitirá que me levem. Eu vi quando o porteiro abriu o primeiro selo e eu ouvi um dos quatro animais que dizia com voz de trovão: venha e veja. Pra frente. E eu olhei. E diante de mim estava um cavalo branco. E o inferno seguia com ele. Recruta. Algeme o filho da puta. Deus não irá permitir que me leve. Cara, da última vez a gente não algemou. E agora a opção que a gente, claro, vai seguir é algemar ele, né? Que vamos. Às vezes a melhor coisa a se fazer é ir embora. Vamos nessa. Vamos nessa. Só vamos, moleque. Aperte W para andar. Cara, eu vou tentar jogar aqui com o teclado e o mouse em vez de ter jogar com o controle. Vamos ver se a gente consegue. Jogos de primeira pessoa, geralmente eu prefiro jogar com teclado. Ok, parece que a gente vai por aqui. A galera tá toda agitada. Afinal, a gente tá levando o guru deles, né? Recruta, continue. Eu sou o delegado. Já dá pra perceber que alguma coisa de bem sinistro vai acontecer aqui. Ai, anda mais rápido. Vambora pro helicóptero, mano. Bora. Vai. Pessoas parecem até zombies, né? Subindo no helicóptero. Caraca, moleque! Subiram ali no... na hélice. É um picadinho. Caiu cantando.
Esse cara é sinistro, hein? Eu avisei, Deus não deixaria que me levassem. Por favor, preciso saber o que está acontecendo. Mas escuta. Oh, meu Deus. Tá tudo certo aqui. Não precisa chamar ninguém. Sim, pai. E agora ferrou. Veja. Caraca, hein? Polícia comprada. Ninguém vem aqui te salvar. É mesmo do Far Cry, né? Tem que ter sempre um psicopata. Tudo está indo de acordo com o plano de Deus. Continuo aqui com vocês. O primeiro selo foi rompido. O colapso começou. Vamos pegar o que precisamos. E vamos preservar o que já temos. E mataremos quem ficar no nosso caminho. E eles? Os arautos da perdição verão a verdade. Que comece a ceifa! Vamos pisar aqui. Deixa ele em paz! Agora ferrou. Caraca, pegaram a mulher. Quer dizer, o outro sai correndo, né? Da mãe corajosa saiu correndo. Vai. Isso. Agora a gente corre. Tu não corre. Vai, corre. Eu tava apertando o botão errado. O que que é isso? Não. Peraí. Vamos conversar. Atira no outro. O outro é que foi o primeiro a fugir. Caraca, mano. Eu tô quase morrendo. Peraí, eu vou morrer. Pra onde é que eu vou? Beleza. Tamo vivo. Vambora. Tem ali uma cabana. Talvez dê pra gente ir até ali, né? Não sei. O que que aparece aí? A barra de detecção se preenche conforme os inimigos avistam você. Se ela estiver cheia e piscar, você foi detectado. Ok, é nóis. E aí? Dá pra gente chegar ali sem ser detectado? Opa! Aí é maravilha. Alguém vai levar... Ai, te catar, mano. Opa, é nóis. Já temos uma pistola. Teria alguém aqui? Pra mirar, ok. E pra atirar. Beleza, é nóis. Maravilha, tem outra arma. Pera aí, deixa eu fazer aqui uma coisa. Deixa eu ver se dá aqui pra... Dá pra pegar, moleque. Vamos jogar ali pra baixo. Ali na moita. Aí, escondidinho na moita, que tá bem. E agora? Pra onde é que eu vou? Opa. Tá mais... Ah, maravilha. E agora? Dá pra pular aqui. Agora minha pergunta é pra onde eu vou, cara. O que a gente tem aqui? Opa. Acho que eu peguei munição. Cara, agora eu quero saber pra onde eu vou. Só isso. Mais nada. Vê aquilo ali. Tem mapa, não? Fuja da seita. É o pai, é. Vamos ver o pai. Vê se a gente pega esses caras aqui. Quantos é que são? São dois? Um tiro na cabeça? Toma. Matei rapidinho, hein? Show de bola, hein? Cadê? Quem me viu?
Corre, só corre, me viram. Ai não, eu vou morrer. Peraí, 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 peraí. Peraí que eu não quero morrer. Comecei agora. Caraca, esses caras já estão vindo, mano. Carrega isso aí. Será que tem aqui alguma coisa pra eu pegar? Tem. Acho que eu peguei cura. Acho que tá curando até. Não sei. Encontre-se. Eu já me encontrei, meu amigo. Eu já me encontrei. Ali parece que dá pra dar um tiro ali. E aquilo explode. Ai, meu Deus. Recruta, desculpa. Achei que tinha pego você. Vamos. O cara fugiu, deixou todo mundo. Anda. Chegue à sala. Caramba, não fazia ideia. Merda. Vamos mandar essa família embora. Todos eles. Lunáticos da porra. Vamos sair dessa, recruta. Mas primeiro, temos que nos armar. Aqui. O cara tá bem armado, hein? Vamos fazer o seguinte. Opa, tô eu bem armado. Tem um caminho lá fora. Vamos pegar ele e seguir pro Nordeste. A gente só deve levar umas horas até Missoula. Depois, a gente volta pra cá com a própria Guarda Nacional. E acaba com a raça desses. Tá bom. Shhh. Eles conseguiram ver, cara, onde é que a gente tá? Lazarinhos. Só dá um tirozinho. Só um peteco de aviso. Aquele peteco esperto. Quero mudar aqui algumas coisas. Toma. Tirando ali numa coisa que eu não sei o que é. Tô com as chaves do carro. Morreu? Deixa ele atirar. Ó, Chaves, cadê? Onde é que eu tô? Tem alguém em cima de você? Quem tá em cima de você? Sai daí! Vambora! Só vai! Liga esse carro! À frente! Atenção! Se não fosse você, temos que voltar. Mas temos que ser espertos. Não sabemos em quem podemos confiar. Maldita Nancy. Essa não. Não, eles bloquearam as estradas. Eles bloquearam, mas a gente tira neles. Ver se consigo acertar ali nesse maluco aqui do lado. Cara, o então legal era a gente conseguir acertar também no outro carro. Cadê? Tem? Cadê? Ok. Eles parassem, né? Eles não param. Que isso? O que tá acontecendo aqui? Acelera essa porcaria, mano. Parece que vem um ali com uma motocazinha. Vai, vai isso. Tá de boa. Caraca, moleque. Os caras têm um avião. Toma.
curar aqui um pouquinho. Isso aqui tá louco, hein? Bora, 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 bora. Cadê a esquerda? É onde? Pelo menos eles morreram. Ixi, cara. Que isso, mano? Tá de louco, hein? Olha a vaca, olha a vaca. Tá insano isso aqui, hein? Tem que atirar em quem? Deixa eu ver se eu consigo aqui dar aquela curinha esperta. Mata eles aí, isso mesmo. Bora. Ponte tá perto. Bora, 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 bora. Caraca, hein? Meus filhos, devemos agradecer a Deus. Nós temos que agradecer a Deus. Que profetizei, chegou. O dia que eu profetizei para vocês chegou. O que eu lhes disse se tornou verdade. As autoridades que tentaram tirar-me de vocês estão agora nos afetuosos braços de minha família. Exceto o meu. Sabe o que significa essa merda? Significa que as estradas foram fechadas. Que os telefones foram cortados. Que não há sinal entrando ou saindo desse vale. Mas principalmente que estamos fodidos. Um maldito colapso. Todos pensam que o mundo vai acabar agora. Estão esperando há anos. Esperando alguém chegar para realizar a maldita profecia deles. E dar início à maldita Guerra Santa. Sem dúvida você deu início. O mais sensato a se fazer seria entregar você. Porra. Tira esse uniforme. Vamos queimar. Tem umas roupas limpas ali. Depois de se trocar, venha me ver. Vamos tentar desfoder essa situação. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Cara, depois desse início insano aí, a gente já percebe que vem muita coisa pela frente. Galera, eu vou nessa. Valeu, falou e fui.